pessoal, começando mais um vídeo aqui. Toda essa imagem que vocês estão aí observando aí, ó, estão avistando aí, são tudo de grotas, de pequenos riachos. No inverno fica tudo alagado por essa parte aqui, por essa parte aí que vocês estão enxergando. E nessa direção que eu estou mostrando aqui, ó, dessas rachaduras aqui no chão. Tudo no inverno fica cheio aqui. Essa grota cobre até a cintura. E às vezes quando tá cheio demais, aí não, se a pessoa não for muito, não tiver uma estatura grande, a pessoa até é coberta pela água, porque fica muito cheio aqui. Aqui eu vou fazendo uma pequena trilha, voltando a gravar vídeo aqui pro canal, porque o canal não pode parar. O canal da natureza, eu não posso parar com esse canal não. Esse canal que a gente tem que continuar. E em breve eu estarei trazendo um tipo de vídeo. Já passei por aqui, só uma trilha, só para atualizar. Só uma pequena trilhinha, que é para o canal não ficar parado, porque o intuito aqui é mostrar a natureza e não podemos deixar de mostrar. Não sei se a imagem vai ficar boa, mas essa imagem aqui do fim dessa grota aqui, desse pequeno córrego, riacho, né? Também chamamos de riacho também. Um conjunto de muitas coisas e não sei se minha voz vai sair legal, às vezes sai baixa demais, mas o importante é vocês estarem entendendo o que eu estou falando nos vídeos. Ali você avista 2 pés de carnaúba, e aqui é o pé de muquém. As folhas dele parecem de tamarindo, mas ele é diferente. E também de tamboril, parece as folhas dele. É o famoso muquém. E ali um pé de tamboril, ali no alto do vídeo. E é isso, pessoal. Vocês acompanhem aí esse vídeo. Se gostar no final, deixa um like, fortaleça. Deixa um like, um comentário, se inscreva. Muito que se inscreva, porque aqui durante o inverno eu pretendo mostrar aqui para vocês também como é que fica durante o inverno. Tô aqui no meu dia, sol quente, rachando. Hoje por enquanto tá normal. A temperatura não tá tão anormal como antes. Como você vê aí, o chão racha tudo de barro pela forte temperatura e a água evapora entre essas brechas aí do barro. Aqui o sol castiga de verdade, castiga mesmo. Sertão puro do Nordeste brasileiro. Você que é nordestino, você deve saber como é que funciona. O sertão é o mais quente, a região mais quente do Nordeste. E a cidade que moro fica na região de sertão. Muita gente vê a gente nordestino como ignorantes, mas não é muitas pessoas que são ignorantes. Tem pessoas que não são ignorantes, que entendem as coisas. Vou mostrar aqui pra vocês, ó, esse gigante pé de muquém, ó. Ele é em formato de forquilha. Ele é gigante. Tem um cupim lá em cima, cheio de ramas
água de uma árvore que bota paz. Enfim, esse é a paisagem nordestina. Vou mostrar aqui para vocês. Espero que vocês possam estar gostando de assistir esse vídeo. Quando forem assistir, vou liberar ainda hoje pro canal, viu? É sem editar, é no cru mesmo. É sem editar. Veja como a imagem, eu vendo daqui, a imagem está saindo bacana demais. Tudo seco, a água evaporou. Bacana seria se essa água não evaporasse. Os pássaros sofrem bastante, pessoal, no verão. Vou mostrar aqui para vocês aqui de lado, aqui, ó. É o que a água fez, ó. Fez uma ladeirinha assim, ó. Chamamos de barreira. Que sustenta a água no inverno. Bom, eu vim até aqui e vou voltar fazendo a imagem de novo. Não sei quantos minutos vai ser esse vídeo, mas vamos lá. Vou voltar de novo fazendo a imagem de vinda e a imagem de ida. Então esse é o sertãozão, que os riachos, grotas são temporários. Para segurar a água mesmo tem que ser bem fundo, bastante fundo. Vou mostrar para vocês ali, ó, aquela árvore ali, ó, que ela tá cheia de flor rosa, aquela lá, ó. Que já choveu também, ainda não ficou cheio de folha. As árvores, porque a chuva só foi uma. Não me recordo se foi uma ou foi duas, não sei. Sei que foi boa, mas não continuou por esse mês de outubro. Caso raro acontecer, tipo daquelas chuvas isoladas que acontece. É bonito aqui, ó. Mas o mais bonito é ver isso aqui tudo de água. Porque é vida. Tem um monte de vida aqui, ó. Se eu fazer um vídeo durante o inverno, vocês vão ver a quantidade de pássaro que fica cantando, que fica se movimentando por aqui. Por quê? Porque é vida. Porque eles acham bom. E infelizmente seca. Ou seria que nós seres humanos dássemos mais valor à natureza, passasse a cuidar. Tem pessoas que cuidam, mas são minoria. E essas pessoas não têm a capacidade, a condição de fazer transformações em que outro ser humano não viesse, outro ser humano de mal intencionado, não viesse para destruir. Então o vídeo tá esse vídeo eu tô mostrando, né? Não sou muito bom com as palavras, às vezes erro, perdão. Às vezes erro, é porque não sou muito de conversar. Só mostraria e não falaria nada, mas eu tenho que falar, para que vocês possam conhecer como é sofrida a região Nordeste. Infelizmente não fazem nada para melhorar o nosso lugar. Talvez aprofundando riachos, né, com máquinas, para que segurasse uma capacidade de água muito grande, que pudesse não evaporar rápido, mas as fortes temperaturas que o planeta está tendo, achei impossível, né, segurar. Teria que fazer milagre. Então é isso, pessoal. Tô quase finalizando aqui
Você que não é inscrito no canal ainda, e se inscreva, pois ajuda demais no crescimento desse canal. Tenho todo o carinho, toda a dedicação de vir aqui gravar os vídeos. E agradeço a aquelas pessoas assistindo. Aí na frente é esse pé de joá. Esse pé de árvore é de joá. Que tem até flores. Em breve ele vai colocar os frutos do joá. Vou estar mostrando para vocês. Quando tiver todo cheio de frutas verdes do joá. Então acho que vou encerrar o vídeo agora. E agradecer a você que esteve até agora assistindo o vídeo. Fiquem todos com Deus e continuem a assistir o canal, os vídeos, né, do canal. E até o próximo vídeo, finalizando com essa imagem.